dois, três, quatro, cinco, siga! Seis, um, dois, três, quatro. Vai, vai, começa. Calma aí, calma, não, calma, pega. Meu Deus! O pior! Gricotio! Vai, Cristiano! Ó, pera aí, ela vai ser filmada aqui, ó. Cadê ela? Ó a Rebequinha aí. Fez o número 2, tem que trocar agora, né? Me pagar que é bom nada, hein? A caixa de bombom até hoje. Manda o Bidu me pagar, o Bidu me deve. Partiu, né? Ó, filma ele aqui, liga. Bora pro Rio, solta a vinheta. Eu ia fazer um checklist aqui pra ver se confere aqui na lista. Pode ir. Tem 3 anos que eu não tiro foto com o jogador aqui. Você vai ser o primeiro depois de 3 anos. Pode? Claro, pode. Valeu, obrigado. Legal demais, cara. Legal demais mesmo. A gente tá feliz. Vamos que vamos, né? Ele vai falar. Olha lá. Filma aquele lá. Ali, aquela. Partiu o Rio, rapaziadinha. Vambora. Tô ficando bom de ver, ficando, né, ó. Bom. Ai, gente, obrigado. Valeu. De nada. O Pedrão aqui tá rindo, ó. Traíra, hein. Filma a cabeça dele. Mostra como é bonita a cabeça dele. É linda. Sério, de trás. Vira, vira. Olha ali. Olha lá. Uma pista de motocross. Supercross. Pelo amor de Deus, já. A onda tá voltando. 3 Uma hepta. Isso aí. Vamos lá. Fui jogar com o Cross uma vez. Você tá avacalhando, o óculos até quebrou pra não jogar, ó. Ó, o Croda, nós caímos e o Croda, eu falei, mata, e o Croda só olhava ele assim, ó. Aonde? Aonde? Tá, e tá, e tira pra tudo quanto é lado, né? Ó, o cara morreu no chão, eu aqui, a toma no chão aqui. O cara morto. O quê? Ele é morto, é. O PUBG, o Brock é craque nesse jogo aí. Mestre craque. Mestre craque, craque não, mestre craque. Bora, partiu o Rio. Eu avisei, mas eu não sei que eu tô mentindo. Pega aí, pega aí. Ei, meu, tá te chamando aqui, pô. Não dá, não vou falar agora, não. Sim, vou pegar vocês daí. Sobe, pega no morro. Mate, mate. Ah, seu chefe da delegação aqui, ó.